roubemos o Senhor até o pão da vida. E se estamos a celebrar o dia das missões, o Papa Francisco diz que temos de ser missionários da misericórdia. Ora, isto às vezes contrasta com os nossos compromissos com os outros, os nossos conflitos, as leis com os vizinhos, as palavras feitas lá em casa. Temos de ser missionários da misericórdia. Nós Deus é que não fomos, no início desta Eucaristia, preparar-nos para saltar para o momento dos Santos Mistérios. Invoquemos o perdão. Naquele tempo, Jesus disse a seguinte parábola para alguns que se consideravam justos e desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu e o outro publicano. O fariseu, de pé, orava assim: Meu Deus, dou-vos graças por não ser como os outros homens, que são ladrões, injustos e adúlteros, nem como este publicano. Jejuo duas vezes por semana e pago o dízimo de todos os meus rendimentos. O publicano ficou à distância e nem sequer se atrevia a erguer os olhos ao céu, mas batia no peito e dizia: Meu Deus, tende compaixão de mim, que sou pecador. Eu vos digo que este desceu justificado para a sua casa e o outro não. Porque todo aquele que se exalta será humilhado,
e quem se humilha será exaltado. Esta Eucaristia, observada ao vivo, observada ao fim, em torno deste santuário, segundo os colegas de curso, nós entramos para o seminário no ano de 1969, portanto já na outra encarnação. Somos adultos há praticamente 50 anos e, portanto, isto é toda uma vida que já levamos em conjunto. A presença deles é certamente para mim o que gratifica. Também o Diácono Elísio, já o conheço há umas duas dezenas de anos, andámos com a Irmã nesta construção do Reino do Senhor. Uma construção que faz sentido porque vós existis, porque sois a razão de ser da nossa subida a este monte em cada domingo. Por isso também vos quero felicitar a todos. A Confraria pelos Vistos quis fazer parte de alguns tragos hoje e penso também os voluntários da Nossa Senhora do Sameiro. Agradeço-lhes o esforço e esta exteriorização de estima que quiseram demonstrar no dia de hoje. Obrigado pela presença deles e pela iniciativa que tiveram. Aqui nas minhas costas está também a minha família, que não esperava, estivemos a almoçar e aos feitos de mulas não disseram nada que eu estava aqui. Souberam guardar segredo, acumulam essa virtude com todas as outras que eu já lhes agradeci. Bem-vindos a todos, estamos aqui à volta, à mesa do altar, para celebrarmos a nossa Eucaristia, para nos alimentarmos da palavra do Senhor, para nos. Não, não.